Vem cá, vem. Vem. Vem no meu braço, vem. Vem, vem cá, sobe aqui, sobe. Vem cá, vem. Sobe. Vai, sobe no meu, minha mão aí, sobe. Vem cá, agora meu ombro, vai. Sobe até cá no meu ombro, sobe. Vem cá, sobe mais, mais. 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 Isso. Vai, sobe mais. Isso aí. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Vem comigo, vem. Vem cá, vem. Corre. Corre, sobe a mão, vai cá. Vem cá, vem, vem. Vem, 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 vem. Vem, vem cá, vem, vem. Sobe, sobe. Isso. Vem cá, eu te dou um galho de árvore pra você comer. Quer galinha pra você comer? Come. Vem pro meu ombro agora, vem, vem. Bonita.